E aí, pessoal? Beleza? Belozão aqui na área novamente. Continuando aqui com o Guias. Lembrando aí que quiser seu veículo monitorado 24 horas, locais, rastreamento. Se também quiser curtir um arcade aí com os amigos aí, bater aquele racha no Street Fighter, das antigas, Mortal Kombat. Tem também o parceiro Adriano Arcade. Vendendo um arcadezinho com mais de 7 mil jogos. Vamos aqui. Perto de casa já. Ui, bem na face, velho. Tô mesmo, tô com sangue nos olhos. Uma deles, mano. Botem pra quebrar. Toma. Pronto, agora é pra regular tudo direitinho. É isso aí, tio. Toma. Daqui, velho, muito vulnerável. Sai da frente! Volta aqui, bicho, velho. Atira bem aqui na patinha dele. Lembrando aqui, curtir, deixa o seu like, maroto pra gente, compartilha, se for inscrito, se inscreva no canal. Fiquem aí com o finalzinho dessa parte. Volta pro seu buraco! Oh.
Ugh!